E aí, galera, tudo certo? Tudo belezinha? Show de bola, né? Então, pessoal, um videozinho bem interessante. Sempre vou deixar uma ideia aqui, é o seguinte, ó. Aquele que tiver com problema no veículo, eu não sou mágico, tá? Eu faço os vídeos para divulgar minha oficina, divulgar meu trabalho e sim, quando a gente consegue, a gente ajuda muitos através das respostas, das perguntas ali. Por que eu tô falando isso? Tem muitos que entram no canal, ele entra no vídeo, em vez de eles falarem assim, esse teu vídeo não me ajudou muito, e já sai chutando, criticando. Pergunta, porque daqui a pouco passou alguma coisa despercebido, ou depois do vídeo lançado a gente descobriu mais algo que possa te ajudar. E entrando com educação a gente vai conseguir dar uma ideia aí, tá? Mas vamos ao que interessa. Fiatzinho Argo Firefly.